TV Tudo Web apresenta. Hoje nós estamos aqui gravando o restaurante Sushi Anchi, restaurante japonês que vale a pena você ver. Fica na Rua dos Belgas 72 e no Morro dos Ingleses. Vamos trazer o segundo bloco, Rizaldo Amaral, um grande terapeuta. Rizaldo, mais uma vez você aqui com a gente, que prazer. Prazer, meu irmão. Aqui na TV Tudo, é. Com esse público da TV Tudo. Muito obrigado a vocês, a audiência. Nós vamos continuar falando de pessoas tóxicas, é claro, que nós falamos no primeiro bloco, né? Mas também agora ligado às consequências. Por que que essa pessoa se torna uma pessoa tóxica? Da onde ela veio? Qual a origem? Então, nós paramos no outro bloco. Claro que foi na pessoa que... Uma mãe que adotou uma criança. E ela, essa criança, ela tem alma e ela vai buscar a herança do pai e da mãe. Ela está com os problemas que ela trouxe. Hoje tem muito rezar para os seus antepassados. Perdoar os seus antepassados. Mais ou menos uma coisa assim. Mas quando a gente falou no segundo bloco, eu quero complementar aqui que a mãe que adotou um filho não se martiriza e não se cobra. Nós chegamos a esse ponto para dizer que tem cura. Esse problema tem cura, né, Rizaldo? Isso que eu quero que você explica, porque senão toda mãe que adotou um filho que está tendo problema, ela vai falar, ai, meu Deus, então por que que eu fui, né, vai se cobrar. Aí você explica, tem cura, a mãe pegou, que você aconselha desde criança, ou quando ela começa a mudar o comportamento, fazer o quê? Trazer para a constelação familiar, é isso? O que que você... A melhor coisa, Daci, é assim, os seres humanos, quando chegam na adolescência, eles vão procurar socialização. Uhum. É quando vai dar esse maior problema, no momento da pré-adolescência para a adolescência. Sim. Tá? Você pode fazer esse tratamento desde que adote. Adotou já pode fazer esse tratamento. Procurar uma constelação familiar. Sim. E procurar fazer esse tratamento. E de lá para lá, porque uma vez que a sociedade tome conta do processo, uhum. uma vez, por exemplo, que ele caia no crack, ou que ele vai para dentro de um presídio, ele já vai se tornando mais difícil. Então, por exemplo, muitas pessoas, às vezes, tem pessoas que... começam na prostituição, no momento também na pré-adolescência, na adolescência, ela vai para a prostituição. Mas uma vez que ela vicie no processo de utilizar o corpo, de utilizar o prazer e receber dinheiro, é muito prazer envolvido, receber. Às vezes vai ficar difícil só com a constelação, a gente vai utilizar a constelação e outros procedimentos. Mas até antes da pré-adolescência, ou mesmo na pré-adolescência, antes que essa criança caia no mundo, uhum. que a sociedade puxe ela para fora, você tem o que fazer sim. E não necessariamente precisa da presença dela. Isso é muito bom. Como faz isso? É isso que a gente vai ver, porque é chamado de terapia da alma. Porque, Odacê, em algum momento, você e eu somos um. Uhum. Entende? É nesse que a gente chama, nesse campo quântico, tá? Uhum. Nesse campo de possibilidades. É que nós somos um, então a gente pode interagir. É impressionante, Daci. Às vezes você está fazendo uma constelação familiar e eu sempre aviso para as pessoas, olha, eu estou fazendo uma constelação aqui com você, seus pais não estão presentes, uhum. mas aonde quer que eles estejam, eles vão sentir esse exato momento que alguma coisa está acontecendo com eles. Entende? E Sim. é muito comum, às vezes, mesmo durante a constelação, as chamadas telefônicas já começarem a brotar. Como que você faz essa constelação familiar? Deixa eu te falar, Daci. Esse treinamento, Daci, é para uhum. que você uhum. Aproveite melhor o seu cérebro. Sim. Entende? Não é bem para constelação, não é bem para a questão do adotivo. Do adotivo. Tá? De trabalhar um pelo outro. Não, é você trabalhando o seu cérebro. Meu cérebro. O seu cérebro. Você uhum. otimizando o seu cérebro. Então, por exemplo, tem pessoas que ganham dinheiro, mas gastam muito. Ganha e gasta. Então existe um ciclo aqui vicioso, tá? Que vem dos pais e que a gente precisa trabalhar isso. Pessoas uhum. que têm um comportamento de agressividade, um comportamento tóxico, uhum. entende?
O problema de pessoas com comportamento tóxico é que elas têm o ego muito alto. Por que todas as pessoas têm o ego muito alto? 0 a 7 anos foram muito maltratadas nesse cérebro aqui. Entende? Foram muito maltratadas de 0 a 7 anos e tem em contrapartida também aquele filho, por exemplo, que foi muito bem tratado, muito mimado, o pai fez tudo por ele, que também acabou atrapalhando, não tem isso? Não sei, Darcy. Veja assim, a educação que eu dou para esse cérebro não é a mesma que ele recebe. Sim. Às vezes os pais estão pensando que estão fazendo a coisa certa, mas não é isso que aquela criança está entendendo. Sim. Disse que antigamente que era a educação raiz, era em cima de pau, pá, pá, pá. Não, aquilo foi a pior coisa que fizeram. Sim. A gente não pode dissociar a sociedade de hoje, como nós somos responsáveis também por ela. Elas não vieram do nada, não. Elas vieram da gente. Sim. Entende? Aquele negócio dos nossos pais de bater, aquilo foi muito errado. Você bate num cérebro desse quando ela é criança, não é a pancada em si que dói. Uhum. É o fato de saber que está sendo rejeitado. É a rejeição que dói na alma. Exatamente. Entende? E essa pessoa então começa a criar uma baixa estima muito grande, muito intensa. Ela começa a ter tóxica desde lá, poxa. Uhum. Você entende? E esse seu tratamento, você tanto faz individual, quanto você faz um treinamento em grupo. Sim. Ele vai ter a mesma validade. Tem. Né? Ou a pessoa não quer fazer o tratamento em grupo. Quer conversar com o Isaldo, quer fazer um acompanhamento individual, você faz também. Faço, sim. Aí, nesse acompanhamento individual, é melhor para ele, claro, porque quanto mais você tiver contato com aquela realidade, é melhor. Uhum. E assim, Darcy, é um tratamento que não... Assim, a cada sessão minha são 2 horas. Uhum. Tá? Ou seja, com umas 5 sessões, a pessoa dá uma mudança radical aqui. Nossa, entende? Que maravilha. É muito forte, é muito forte. Você vai assistir essa palestra, Darcy, você vai ver que na palestra, porque... informações mudam redes neurais. Você vai ver que todas as pessoas que assistirem a essa palestra vão sair diferente. Todas. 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 Você garante isso. Eu garanto. Que é quando eu estou, por exemplo, eu estou dando uma palestra para o pessoal da dependência química, do crack, só pessoas do crack. Uhum. Entende? Aí eu digo para eles, ó, cara, daqui com 2 horas e meia, eu vou sair daqui. Quando eu sair daqui, todos vocês vão estar mudados. Eles não vão deixar o crack, porque não continuei o tratamento. Mas eles, a percepção deles vai mudar total. Você mudar entende? Total. Tanto eles... que quem tem problema de autoestima, quem tem problema de rejeição... Eles riem, mas com meia hora eles percebem que já é verdade. Eu faço uma pergunta nesse momento, no início, com meia hora depois eu faço uma pergunta e eles viram que já mudaram. Se você muda um cérebro que está viciado, altamente viciado em crack, poxa, quem não usa crack, como é que não vai mudar? Exatamente. É muito mais rápido, muito mais eficaz assim, a mudança. Uhum. Você entende? Agora, o grande problema da assim, é que as pessoas estão comprando celulares caríssimos, mas não querem trabalhar, não querem pagar para trabalhar aqui. Exatamente. Eu tenho visto isso. Isaldo, você tem me elogiado, eu agradeço até os elogios que você sempre atribui a mim, pela minha determinação, a minha linha de pensamento, energia, você entendeu? Mas eu, desde criança, eu fui desafiadora. Eu sempre ia procurar para mim o que era melhor para mim. Eu nunca descuidei de e num terapeuta, falava regressão de vidas passadas. Pô, caramba, regressão? Se eu fizer regressão de vida passada, eu posso morrer na regressão? Não, então vou fazer, tá? Vou fazer. Vou fazer um momento de regressão para você, mas consciente. Ah, não vou dormir? Não. Também não tenho medo de dormir, mas eu quero fazer. Então eu sempre... procurei coisas, porque eu nasci num berço de uma mãe rigorosa, de um pai completamente repressor. Então, a minha mãe era no chicote, como você disse aí. Agora, como que eu vou ficar macetando
essas memórias dentro do meu coração, da minha cabeça, que meu pai e minha mãe, eles passaram para mim. Eu tive que virar o mundo e procurar. Eu fico besta quando eu falo, eu divulgo você nas redes sociais. Eu falo, gente, é bom, gente, passa. E a pessoa está dormindo no ponto. Prefere deixar de viver, deixar de ser alegre, deixar de ser feliz, deixar de pensar, eu consigo fazer. Eu consigo como é que ele consegue. Porque você vai fazer isso com isso. Então, não. Assim, fica se martirizando. Martirizando. Assim, a pessoa tem 30 anos de idade e está num relacionamento tóxico. Já apanha e é difícil. Uhum. Cara, você vai viver até os 60 anos de idade nisso aí, pô. Você não vai mudar isso. Quer que o outro mude? O outro não vai mudar. Ninguém muda ninguém. Quem está assistindo a palestra é você, não é o outro. O cérebro é seu. Quando eu estou dando a palestra, tem um determinado momento que eu digo para a pessoa, gente, de quem é esse cérebro? De quem é esse cérebro? A pessoa diz, é meu. De quem é a responsabilidade por ele? É minha. De quem é a responsabilidade por mudança? É minha. A pessoa tem que assumir quem ele é. Exatamente. Você entende? Se ele não assumir quem ele é, pague o preço por isso. Pague a sua dor. Mas as pessoas, assim, é impressionante. Por que é que assim se cobra? A pessoa precisa saber o nível que ela está pronta para saltar. Você entende? Exatamente. Se você fazer de graça, Darcy, as pessoas não se entregam. Sim, Darcy, as pessoas às vezes... as pessoas me dizem, cara, eu quero fazer faculdade. Eu pergunto sempre, você quer fazer faculdade ou ganhar dinheiro? Pense bem nisso. Fazer faculdade, os professores são extremamente arrogantes. É delicado fazer faculdade. Entende? São momentos difíceis que as pessoas... Negócio de prova, chicote e recompensa. Chicote e recompensa. Tem que estudar para a prova, decorar a forma, decorar, decorar, decorar. Você vai passar 5, 6 anos, 4 anos decorando, decorando e se sofrendo ali dentro. Faculdade não é sinônimo de dinheiro. E não está tratando da alma, nem do não, psique, não vai, nem do não, cérebro, não, não, nem não. do emocional. Né? Não, tá... só vai tratar do cérebro. Esse cérebro aqui, neocórtex, só de conhecimentos conhecimento, lógicos. É. Se você quiser ganhar dinheiro, utilize o cérebro aqui, o cérebro reptiliano, o subconsciente. Aqui você ganha dinheiro e você não precisa nem aprender a ler. Acho que tem que aprender a ler, sim, para se comunicar e tudo mais. Sim, mas sim, não dá pra... sim. Entende? Mas aprender seno, cosseno, tangente, jogue aquilo tudo fora. Vai aprender Entende? A ter resultado e êxito com a transformação. Então aqui. Transformação de vidas. Tem pessoas assim, que tem, por exemplo, os pais médicos, os pais são estudiosos, os pais são doutores. Tem pessoas que querem estudar mesmo. Não vou dizer quem quer e quem não quer. Isso daí eu não vou interferir. Não, a gente eu tem só que estudar, pergunto claro. Para a pessoa. Se o que ela quer é fazer uma faculdade ou ela quer ganhar dinheiro. Uhum. São bem diferentes. Você vê o chinês que vem aqui, o chinês não sabe nem falar o mandarim. Nem o mandarim. Ele não sabe nem falar a língua dele, muito menos escrever. Sim. Mas ele utiliza o cérebro para ganhar dinheiro. É. Entende? Se você está num relacionamento tóxico, primeiro... A primeira coisa é que aquela pessoa que está te maltratando, ela depende muito mais de você do que você dela. Exatamente. Se você sair da vida dela, ela não sabe o que vai fazer. É por isso que muitos deles, quando perdem um parceiro, eles vêm para querer matar. Eles não sabem o que fazer da vida. Uhum. Mande, force essa pessoa a vir para um treinamento desse, se você quer esse relacionamento para você. Mas, cortando um pouquinho, você vai dar uma palestra sobre esse tratamento, essa mudança comportamental como terapeuta. Você tem um limite de pessoas para essa palestra? Das 13 horas até as 17, um limite de pessoas ou não tem? Vai quem quer que você vai dar uma exposição do seu trabalho. Darcy, hoje nós temos essa preocupação com esse problema mundial que está acontecendo, então tem os limites de distanciamento, Sim. tem tudo o que você precisa respeitar, tem todos os protocolos. Uhum. O que a gente está querendo fazer, a gente está realmente empenhado nisso, é trazer isso para a internet, para lançamento, na forma de lançamento. Uhum. Você entende? De Entendi. Como fazer como fazer uma mudança, como utilizar Sim. o seu cérebro da melhor forma possível, o cérebro e o coração. Uhum. Cara,
O que eu quero dizer para as pessoas, esse cérebro está aí, ele está pulsando, esse coração está pulsando. Sim. Entende? Você pode fazer uma mudança. Um treinamento com o Rizal. Você vai ver que vai mudar completamente a sua vida. Eu elogio demais ele, porque eu sei que isso é comprovadamente. Eu já vi todas as experiências que ele fez. Gente, é de lascar. Você muda mesmo a sua concepção de vida. Então, venha para os treinamentos dele. Né, Rizal? Eu queria dizer assim, muitas pessoas perderam um ente querido, alguém muito importante. Se você não tomar conta desse cérebro, ele vai ficar chorando, vai ficar fazendo você chorar, porque ele só vai lembrar da pessoa querida nos últimos momentos, da dor que aquela... foi muito traumatizante. Você lembra daquela pessoa e começa a chorar, você começa a se culpar. Esse cérebro começa a desenvolver este ciclo de dor. E você não percebe que você viveu toda uma vida de alegria. O que a gente pode transformar esse cérebro para que ele comece a ver a pessoa sempre daquela forma que você viveu, de muita alegria, em vez de ficar presa num vínculo do trauma dos últimos momentos. Mas o cérebro é seu, a vida é sua. Eu só vou te ajudar a utilizar, a otimizar esse trabalho aqui, tá? Utilizar o teu cérebro. É um prazer, eu te agradeço, Darcy, estar aqui, passar essas informações para as pessoas. E eu quero dizer assim, olha, Deus está dentro de nós, não é à toa, assim, não é só sentar e rezar à toa, não. É algo muito, muito maior do que isso. Tá? Ele não vai te deixar solto, entende? Eu te agradeço, agradeço a Darcy. Quem quiser expor um assunto maravilhoso, tem essa capacidade de vir no nosso programa, passar alguma coisa de bom para a nossa sociedade, venha, estamos aqui abertos para receber profissionais de diversas áreas. Muito obrigada para vocês e continue nos assistindo sempre tvtudoweb.com.br. Um beijo grande para vocês.